Boa tarde, Danilo. Queria que fizesse uma análise aí dessa vitória do Corinthians, uma vitória que o Corinthians conseguiu ter o controle total da partida. Não, é importantíssimo. Acho que hoje foi um jogo que a gente adiantou a nossa linha de marcação na frente. Eu acho que encaixou melhor, né? Nossa equipe já no ano passado, principalmente na Copinha, era desse estilo que a gente jogava. Igual eu falei com eles ali agora. A gente precisa jogar desse nível aqui para cima, né? Recuperar o bom futebol. Acho que no primeiro tempo já era para a gente já ter definido, né? Criamos muitas oportunidades. Acho que quando você cria, tem que fazer o gol, tem que ter vontade de fazer gol, né? Que eu cobrei deles ali. Porque se a gente analisar, foram as 6 ou 7 oportunidades claras de gol que a gente não fez. Então, não pode deixar escapar, que vai ter jogos importantes aí que vai ser decidido daqui a pouco em 2 oportunidades. É, como se falou da Copinha, sabe, a convocação do Sub-20, a gente vê que o Bidon, o Wesley e o Longo foram convocados para a seleção. São meninos que passaram aí pela sua mão, né? Como, qual que é a sensação de ter sido importante na formação desses meninos? Ah, importantíssimo. Acho que nós aqui na base é assim, né? Preparar esses atletas, não só tecnicamente, mas psicologicamente, estar tá com a cabeça boa para seguir a carreira para frente, né? Então, eles vêm muito bem no profissional e é uma oportunidade dessa. Então, a gente fica muito feliz aí com a convocação deles. E falando do Pedrinho, né, ele ficou um bom tempo fora, ele é com camisa 10 da Copinha e veio jogando como 10 até a contusão. Qual a importância da volta do Pedrinho? Não, é importante. O Pedro, hoje em dia tá raro esse jogador, né? Esse meia clássico que domina o meio de campo, que dosa o jogo. Então o Pedro tem essa característica, joga entre linhas e ele adaptou muito bem na nossa equipe, né? Então com certeza ele estava fazendo muita falta e a gente conta com ele aí nos próximos jogos, que ele é muito decisivo. Obrigado, né?